Pessoal, tudo bem? Hoje é 14 de setembro. Vim mostrar pra vocês aqui, né? Esse meu fio aqui que fizeram, sem assalto nenhum, aqui na rua Fabiola, aqui no Jardim Clementina. E eu venho cobrando já faz um tempo, meu fio que não tem lá na Chavantes, meu fio que não tem lá no Jardim Aurora, ali na rua Violeta. E esse meu fio aqui, a primeira chuva, tá? Forte aqui. Já tá sendo destruído, vai ser perdido. Isso aqui é dinheiro do povo, isso aqui é dinheiro de vocês. Enquanto tem morador tirando do bolso para fazer meu fio, o meu fio sem asfalto está sendo destruído aqui pela chuva. Sei, Leandro. Pessoal, estamos aqui no Clementina, na rua Fabiola. É triste ver isso aqui, porque foi feito o meu fio numa rua sem pavimento asfáltico ainda. Vai se perder o meu fio. A primeira chuva já começa a quebrar aqui, ó. Já começa a quebrar, é dinheiro público jogado fora. Com certeza, com mais chuvas, isso aqui vai perder o meio fio. Então o que a gente pede? A consciência do Executivo Municipal, que venha aqui e finalize esse asfalto, para que a gente não se perca mais essa obra que foi feita aqui, porque a chuva, né, Leandro, como nós estamos vendo aí, começa a chegar e com certeza vamos ter grandes volumes de chuva por aí. Pessoal, e ainda aqui no Clementino, na Rua Amélia, onde precisa ser finalizada a drenagem aqui, ó. Você pode ver que foi finalizado, os buracos já estão arrebentando a rua, as caixas já estão cheias aqui, falta finalizar. É uma obra que precisa da contrapartida do município para finalizar a drenagem, para finalizar o pavimento. Existe recurso do pavimento. A prefeitura precisa terminar essa drenagem. Já são quase 9 meses de mandato e uma drenagem aqui, o recurso do município. Se diz tanto em economia e não faz a obra necessária para atender a comunidade do Clementina. E parabéns os moradores aqui do Clementina, que está num grupo aí, que a gente participa lá do WhatsApp, que vocês também vêm cobrando muito isso aqui e com certeza a gente vai cobrar que tenha continuidade aí aqui no asfalto. E o meu fio? Olha aqui, para olhar aqui, que é a situação. Onde a drenagem foi paralisada aqui na Rua Amélia. Olha a situação que nós estamos aqui. Ali, a drenagem vem até ali, a manilha. Aqui está sem a manilha, ó, para dar o caminhamento da água. Está alagado aqui. Vai acontecer o quê? Vai romper a estrada aqui. Vai romper a Amélia e vai dificultar aqui para os moradores e para os motoristas. Então a gente pede atenção à infraestrutura, executivo, que finalize essa obra com urgência. Ou seja, estamos aqui mostrando, estamos registrando o que vai acontecer aqui. Olha lá para vocês verem lá do outro lado. A gente vai abrir, a gente vai lá no buraco e mostrar para vocês aí. Buraco aqui, ó. E vai mexer aqui e olha como é que tá ficando. Olha aí o buraco. E vai abrir mais, tá? Perigoso chegar na casa aqui, essa rua pode ficar interditada. Olha o buraco aqui. É isso aí, a gente pede atenção para que agilize essa obra aqui para que os moradores de Clementina tenham um sossego de uma vez toda. Não pode esperar para mais um ano, mais 2 anos, finalizar essa obra.